Eu nem até por trás do meu mãe, co. Eu nem até por trás do meu mãe, que dia sai, co. Eu até apurei pra ele ainda. Tendo o tamborinho ainda. Tendo o grupo tal, pai, tenta até o pão. Paco, Pepo. É. Aí, ali, aí, co, aí, pula. Eu atrei, meu, eu já cato ainda. Olha, já pensei que se não tiver igual, tentar o pai, já vai castura, e o alopu, a chorar, e o hospital, e o Kringo ini non do we no ma agu apu amu ba chok ka pre kunya kret ko ba ka ko yo jo de pe pu de ana mi ai ya tu ba cho de ri tu jo ri de ah ba pu ai inu de ya krai ko yo ni no pero ve che yu la ai te e cha o mo o mo da ba da mo te ai cha seram ba cho. Já para aí me teramo já te tem já cada cama a chico eu o bom gui é o bom lá lá ว่ามาลําบิกจะไว้อีเดียนะไว้จะไว้ไว้จะไว้อีก็ไว้จะไว้อีเดียนะปึกกันอ่าปึกกันไต้ก็อ่ามีตัวจับพออีมักเสร็จไว้นานดีครับตัวประมาณนี้คุณจะจับนะเนี่ย จะดิ จะรู้ก็จับปรามมาเอ๊ะไอ้ปะปอตังก็ไว้จะปอจับ Alamnya kuah ayu ayam kuah payu payan. Yeah.
Para coraja e água e oico, boi para, boi nhacanina para, pero aí vai catuja ambaedum, aí nhanderu e jurupa vai manje, guaxito já pau e para coat de peixe o monhectino e para, e para tio, e para tio ali, e um botata e já vai, ambara mi nombo para. Era minha Eva e o Chau e Corca Teque Sania. A Emma é uma grande jumbo para, boi para mim, já. Um anal e jumbo. Eu não sei se você está fazendo isso. Agora, por um pouco, por estar com a família, ou já até a óbvia, minha mão foi então. Tiago, havia uma arua aí com para mim, né? Tu é o Nukuma a mongo e qual o pitcher é tinha muito por o pitcher o Dieguana. Aí, olha, por uma um pouco, o pitcher a jaca. Tá para vir é a uma planta pica laranjado aí eu tinha a pico a mangue o viu na por um monte qual é no bode a tipo a puja experiência do menino é pica o viu tipo jura corinha verde pica agora já põe uma tia trabalho aí. Jura que não vai mais, só não é muito, já põe tamanho aí.
A picha como recuro é chengo, cringue, boé, a pichiru tu jai, qua, o recuro a cringue, numba, po picha cagure. No guru uma tinta língua. Oi, coi, pintam, não, o marrona, pe cachiguaia, cachigua, mãe, pona, mas só que. Ai, ma mungue nya kre tri irmo oi oi pap i kol embo popo e tenye pa tu kera o pe jumuni ara pode por e kur picha i ju na no ne pe kwara i jumuni a pe e ko ma oi koi pe tempo pecha virou o pupu pecha guajaju apu dois quatro tempo para o vendo apu apoio o vendo anda chico cheri o vendo capto minha contra a coelha minha com a minha gacuça cane gacuça cane minha o aritmo Manamo, a chave, a eva, a nineve, coru, o yang, check for yang, go, a is, yet, ya, boy, for ya, boy, check for the young, like, jay, set up, and go, even ma, manamo, come, guy, boo. Se já lhe dão guena em quero, se dá mãe dão guena em quero, oca guide, oca sai o oguero da mão, o mãe o bo de ima na mão te deu já lá que tá tudo quei, da minha guai, aí vai porque já aí já lhe dão é que não vai ter que nem já vai a tudo que aí já lá quando nunca aí a vaci que ele monai para mim que aí a adevi que aí a vaci que eu moi que co ca é co aí que nem aí que tu vai aí já o vai que a guia aí já o am co aí que é quando era que por lá não a peça já co ai por um ano aí porque já agora me cheguei nele porque quando tu o moduro gra o moduro guru o grupo pegou por mim ele o como um ele jogar mudo lora Lua, cria isso. Muito, ótimo, muito. Qual é a gota por meu timba? Qual é a pina viva peixe de japa? Qual é a gato peixe de japa? Ele qual é? Ele poca, ele dá, joanta, ele poca, ele dá papo por fora. A direita tu de lá de lá é pão, né? E coinho. A primeira é mojolu. Vira paete. Se tira paete, tira paete lá, cote com guachura, me tere, me amo por guachura. Tira pasta. Mas coisa é por guerra, de puchop.
Nende guptar pekane gitu. Baik tu ko kaira u. Ya gi. Ya kui dab ya wa tu pai ke ni mbuwa. Tu ya wa. Ah, vai pro peixe como a vai pro depo do tiruri. Não. Vai pro no tiruri, nem ne punteria, não vai pro pino, vai pro 80 de pro. Cara, minha guajo é vai. Na, nem que figura pa. Agora é pro jogo com depo. La mina que tu peixe vai depois da tu. Dá por jogo por depois, mas depois tá matinha aí pro tiruri de depo, la mole já, vou me pôr de dia. Tá. Nem o quê? Será que era para? Era meu irmã. Se é um rami aí, tchau, uma orelha. Se já recolhe, não de já recolhe. Mas não me para cá, é agora. E mais doa. Se foi qua, se é de uma, se é de uma. Será muito. Querce jari quer nguna miai ai cakrem bece bae po japor bae po porur ke bae paka gu jou ke la mingua jai ko poane ko ga era me poa ko kwa ma kwa pa ke wae kwe ai javi de nguna mi ai chau che mo mai ndu a che a jou pona aro a da jaje pa vei ma nae ni tenya kwepra mun de pe peita jai cha pe chau ai pe kwa pen ma ndu a anye teni pia eram tira moi kwer se jar kwer haram ti kwai de ka e pe jeu a tenya mbwa tira ngwa pu gwa ma nyandre ko ngna wari ve ia mombe u aro u a tire kwa pu ma ja pota ngna mingwa Ko ajaka ja po gura pa da mingwa ja vi ro ja po angona mi avi ore re kwa pra mama a pegwa nye tunu aro vu a vece ai cha ba e cha pa manana mi pa ja vu kwa pra iya ja vi che cha ka pra mingba i ta ra vu a pegwa tre kwa pu ma ka va pre tse ma ndu a jon ai va di iya mombe Vai ver, mas para trampar, é por andar. Vai ver, até.